Esses trajes aqui foram banidos das Olimpíadas. Chamados de super maiôs, eles foram usados pela primeira vez nas Olimpíadas de 2008. Mas em 2012 eles foram proibidos. E na semana passada, o australiano Cameron, que ganhou o ouro nos 50 metros, ainda assim não quebrou o recorde do brasileiro Cielo, que foi obtido usando um super maiô. Esses trajes cobriam o corpo inteiro, do pescoço aos tornozelos, e eram feitos de um material hidrofóbico, ou seja, que tem pouca afinidade com a água. E isso reduz o atrito entre o nadador e a água, fazendo ele ir um pouquinho mais rápido. I don't know how to quantify how much faster it's gonna make me, but I do know that it will reduce drag. And you know, for the other athletes not wearing a speedo, they're at a disadvantage. E o material utilizado foi o poliuretano, um polímero bem versátil, podendo ter diversas aplicações, já que pode ser desenvolvido de modo a virar um colchão macio, um revestimento rígido ou uma roupa hidrofóbica. Mas para ter essa propriedade hidrofóbica, precisa de um tratamento especial. Só o poliuretano não vai ser suficiente. E esse tratamento envolve a aplicação de um plasma frio junto de algo que possa fornecer essa propriedade, como por exemplo, os fluorocarbonos. Sim, os fluorocarbonos são aqueles que tem no teflon e que dá a propriedade de teflon. E para concluir se o material é hidrofóbico ou não, se mede o ângulo de contato que essa gota de água faz com a superfície do material. Quando o ângulo de contato é maior que 90 graus, é um material hidrofóbico. E claro que a tecnologia avançada desses trajes gerou polêmica, e foi considerado um tipo de doping tecnológico. Atualmente, os trajes de competição devem ser feitos com tecidos permeáveis, como algodão, nylon ou lycra, e sem nenhum tratamento especial na superfície dele, para garantir uma competição justa. Que alguém que tem o traje diferente não vai ser melhor que o outro só por conta do traje. Mas claro que o traje não é tudo. E um nadador italiano falou nessa última prova dos 50 metros o seguinte: tenho certeza que alguém quebrará o recorde. E espero que alguém faça isso em breve. E assim a gente esquece de vez os trajes tecnológicos. Mas vou fazer um adendo aqui que sim, vários recordes daquela época do super traje já foram quebrados. Mas os dos 50 metros livres ainda permanece. Quem sabe um dia ele vai ser quebrado. Mas é legal também saber que ele permanece, já que ele é de um brasileiro. E aí, tu conhecia essa história dos super maiôs da natação?